Presidente da República, Russo FF Detelli, a utilizar orçamento, tocam tolorecem tuir programa. Falentil Força Defesa Timor-Leste FF Detelli comemora aniversário transformação se Falentil ba FF Detelli. Badala Rua Nul Resen Rua e a Quartel General FF Detelli Fatua Dadili, quinta-feira semana ne, Presidente da República José Ramos Horta Rusu FF Detelli, atu utiliza sirne orçamento tuir programa nebe traçao na rua de desenvolve FF Detelli sai Forças Armadas nebe profissional. E é importante levantar e diga e a FF Detelli e a Acuta e não de atene a PFDT linha saída a tu defende nós de papel líder da tete institucional a tu servir também democracia e Estado de Direito. Tino Indonés, 2023, FDTL e orçamento 33.022.385. Começa a tu executa o orçamento e da lei. Orçamento executa o teu programa. A espera que continua, investe e a reorganização, profissionalização FFDTL, busca qualidade de acreditar, qualidade de acrio, do que quantidade. Menos eu do que para acrio. Se festar o maior general FF Detelli, tenente general Falu Ratalaik, cujo membro FF Detelli, serviço na fatin ho lealidade ba povo no estado. Ao corpo ho ini ho tu ne dedicação na empenho e a defesa valores FF Detelli a mesa tu irmã. Lealidade ba povo, governo, comandante na camarada se rotu. Coragem, a sua diversidade ca desafios. A tu ponto ne pede o atembarane físico na convicção moral o de defende tenha povo ou tenha pátria. Iniciativa a tu protege nação o povo toma cuide e tenha que bito vera. Respeito para tenha povo de amores e a liberdade. La sete pau a reta intimidação no ita tem que comprometer a tu defende e a comemoração tinang idane, instituição FF Detelli halo promoção no entrega bastão comando ba reformado na entolo, hanesan eis se festaram maior general FF Detelli, major general Taur Matanruak, brigadeiro general FF Detelli Filomeno da Paixão de Jesus, eis se festaram maior general FF Detelli, tenente general Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, nomos ba membro FF Detelli na Ingruanul Resingida, João Carlos Marito da Costa, GMN.